Uso uma pepeta pra ficar mais fofinho. A cor do meu cabelo é verdinho, da mesma cor do chapeuzinho. Galera, trazendo mais um vídeo no canal. Eu tô acredito que mano. Oi, gente. Olha aqui vem no Lobojão, no Crazy One. Vem, 10 segundos, vem. Estamos com a Bela e estamos sem webcam. Começou, gente. Não começou, não. Eu vou correr descendo. Ah! Acertei. Não tenho medo de morrer. Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain. Me and my conscience had a talk today. When I see the trouble, better walk away. Sometimes you gotta space out. Sometimes you gotta change route. Sometimes Deixa no ar. it's gorgeous. Será que foi o que é no ar? Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we Deixa eu passar por baixo. Vou terminar primeiro que você. Terminei. Vem. Não sei se eu ganhei, eu ganhei. Gente, é muito bom jogar aqui. Porque a gente ganha bastante dinheiro e gemas. E coisas. Eu não tô me achando. Eu completei 1 minuto e 10 segundos, tá ali. Vou economizar mais. Meu Deus, ganhei 4.000 moedas. Gente, eu tô fazendo missão. Então eu preciso de um pet shop. Eu também Conversar preciso. com o outro. Nossa, eu ganhei menos de 80 segundos. Espera eu! Zoom! Cadê o pet shop? Olha lá, pet shop! Pet shop! Ô, Cirilo! Oh, não. Balão! Ah, meu balão! Eu tenho balão. Eu vou economizar balão. Tem um monte de balão na minha mochila. Tá nascendo. Eu tenho mais um presente incrível pra você. É um pet pod. Logo, logo um pet vai nascer dele. Peraí. Eu vou comprar Eu quero um pet. Quanto custa? Esse aqui. Ah, esse aqui é mais baratinha por enquanto. Ah, deixa eu ver. Pet fabuloso. Eu vou comprar essa aqui que eu vou... Oh, vou ver qual é o pet mais bonito.
comprar todos de cada. Comprei esse. Vou comprar esse. Agora eu vou comprar esse daqui. Eu comprei 3. Eu comprei 3, mano. Dei mais 4.000. Mano. Ó, daqui 11 horas aquilo lá vai atualizar. Eu tô sendo um negócio lá de pet. Meu Deus. Todos vai abrir no mesmo. Ah, eu vou gastar pra abrir agora. Ah, não, mano. Não. Abre agora mesmo. Vamos ver o que vai vir. Abre. Cachorro. Agora é isso. Vai, então mesmo. Esse veio Um cavalo. o bode. Estados Unidos. Desse dedo. Você comprou no Estados Unidos? Uhum. Eu não tenho dinheiro pra comprar. Você pegou um lendário? Eu peguei um lendário. Aqui, Manticora. Eu vou dar uma missão, como quando só tinha um lado pra abrir. Tem uma nova de bug. Nem lembro quando só tinha esse lado aqui. Agora abriu o outro. Vai do outro. Devo deixar ele muito grande. Você coloca um aqui, outro aqui e outro aqui. Igual, daí vai vir aqui, vai ficar um grandão. Mas precisava de 3 iguais, eu acho. Aqui, ó. Eu tenho um balão. Eu nem tô segurando a máquina Isso aí colocar, ó. Você tem que colocar aqui. Eu vou perder? Não. Mas só vou colocar o cristal. Você tem mais um pedaço pra abrir? Não. Dinheiro é bom, mas gente, agora a gente pode... Vamos rebolar aqui, ó. Ah, eu não vou... Eu não quero ir. Eu vou
outros jogos. Baby School. Mas esse é outro jogo. Você tem que dar água pra ele. Vai no pet shop, dá pra cuidar dele. Eu vou cuidar na minha casa. Você comprou os itens? Não, Então. eu vou comprar. Lembra de assim que usa máscara? E lembra que a gente sabia como dava banho no cachorro? Daí a gente... Mentira. Dá pra comprar armadura por aqui. Caralho. É apenas 5. O quê? Ei! Esse. Se eu comprar essa, eu vou perder Esse. meu dinheiro. Ai, que ódio! Quero subir! Sai da frente, seu animal! Sai da frente! Animal! Isso, velho! Eu não tô fazendo parkour, não! Então dá pra pegar tudo. Nossa, tem chat, mano. Parkour, Parkour. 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 Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain. Me and my conscience had a talk today. Told me when I see the trouble, better walk away. Wait, sometimes you gotta space out. Sometimes you gotta change route. Que cachorro que eu não tenho? Que point. Revivo.
Aqui. E agora, gente? Não, tem que ficar no meio certinho. Olha só, talvez aqui, ó. Não, tá na frente. Ela tem que ficar, tipo, centralizada com a outra, galera. Pra poder equilibrar, sabe? Não ficar bloqueando no ar. Desse jeito, ó. Inclusive, eu vou até salvar isso daqui, ó. Aqui no... Isso aqui, gente. Vocês não vão acreditar no que vocês vão ver, olha só. Aqui eu posso dar água também. Nossa, voltei. Ai, deixa eu sair lá pra fora de volta. Olha lá, sai lá pra fora, vou sair lá pra fora. Pô, gente, deu errado, mas talvez eu ainda consiga chegar no final. Vamos tentar. A gente ainda tem outra turbina. Eu acho que vai dar tudo certo. Ó, eu vou sair aqui fora. E calma aí. Pra mim não quebrar a minha turbina. Pra isso aqui pra cá. Olha só, galera. Eu vou ter que ser muito rápido. Eu vou ter que inclinar pra frente. E logo ativar minha turbina. E logo sair voando. Olha só, galera. Funcionou. Tá vendo? Tá vendo? Vocês acharam que não ia conseguir? Vocês acharam mesmo que eu não ia conseguir? Mas eu consegui, galera. meu Deus, tô indo no meio. Eu acho que o que aconteceu é que a turbina da frente não ficou tão boa. De outro jeito, olha só. Eu preciso colocar assim. Eu coloco uma duas, coloco a cadeira em cima e pronto, gente. Agora eu vim aqui, colocar a mochilinha, ó, coloquei. E agora é só eu colocar a mochila dentro da minha cadeirinha e pronto. Ser lançado? Sim. Olha só, galera, desse jeito eu já fiz legal. Posicionar a direção que eu quero voar. Vem aqui, gente, ó. Vem aqui, ó. Tentamos ir pra frente. Eita, vai errado, vai dar nada. Ó, eu vou aqui o melhor de todos. Eu vou vir aqui, vou ativar a minha propulsão jato. E pronto, galera. Eu já tô voando. Olha isso aqui, olha isso aqui. Você achava que não ia funcionar, né? Eu sei que você achava que não ia funcionar. Agora, funcionou. Pronto, ativei de novo a minha propulsão jato e tá. Boa! Nossa, mas a gente chegou muito rápido. Nossa, galera, olha a distância que a gente chegou no último. O único problema, galera, é que é muito difícil. Mas vamos lá tentar de novo. Vambora. Mano, que da hora, gente. Olha isso aqui, gente. Funcionou, cara. Essas duas subidas. Isso aqui não conta, eu acho, gente. Ó, tô vendo por cima, isso aqui não conta. Não, eu acabei de ver. Gente, eu tô com um problema na hora de parar aqui. É por isso que eu vou precisar de uma coisa extra na hora de... Dois, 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 Aqui, gente, eu vou encaixar o propulsor jato bem aqui, ó. Vou colocar ele bem aqui. Calma aí, vou deixar ele aqui embaixo, assim. Ó, aqui na frente. Gente, pra mim conseguir parar. Gente, o botão de ativar esse negócio eu vou colocar na letra E. Aí o botão de ativar esse negócio eu vou colocar no L. eu saí Deixa no S, daqui. tá ótimo. Agora é só sentar aqui. Aí, sentei. E agora a gente pode
pode lançar, galera. Vamos ver, eu acho que dessa vez vai dar certo, hein? Ó, o cheiro já tá voando. Deixa eu pegar ela pra mim. E vamos lá, gente, ó. Preciso reparar aqui meu avião. Inclusive, eu posso ir até com ele voando assim, galera, por enquanto. Só que o ruim, galera, é que assim ele voa muito devagar, quer ver? Ó, olha só a velocidade, gente. Esse que é o problema, tá vendo? Então, tipo, eu posso vir aqui. Eu tô no céu. Eu nem gosto dele de burro. O relógio também. Quanto custa uma próxima casa? $30.000? Quanto você tem, mano? Botei, gente. Tem que fazer missão? Não, não é uma casa de bloco. Tô entrando, gente. Minha casa bem mais cheia que sua. Olha. Para. A mãe brigou com você. Onde tu tá morando, ó? Eu moro do lado do Heitor. Bora? Eu continuar. Tu mora meio do lado do Adriana. Dentro da tua casa. Porque tu é quase meu vizinho. Nossa. Posso comer essa cadeira? Meu Deus, ela tá aqui. Vou dar curtida. Já volto de novo. Eu vou de contar, porque eu sou muito contadeira.
Quantas você viu? 3. Tá rápido. 1. Hoje, bichinho aqui. Acertei, valeu 11. Eu tenho uma coroa. Vamos ver. Travadinha ali. Ganhei 400, mano. Eu tô nervosa. Parkour! Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain. Me and my conscience had a talk today. Told me when I see the trouble, better walk away. Wait, sometimes you gotta space out. Some Terceiro. Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's Nossa, tô about the weather, let it rain. Nossa. Me and my conscience had a talk today. Told me when I see the trouble, better walk away. Vai de novo. Sometimes you gotta space out. Sometimes you gotta change routes. Sometimes
Vou de novo. No 3 2 Sinceramente, é chato, porque se eu ativar a chave, ele ativar a chave, demora quase meia hora. Uma hora eu vou tirar meu pelo, então beleza, vamos continuar aqui. Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain. Me and my conscience had a talk today, told me when I see the trouble, better walk away. Wait, sometimes you gotta space out, sometimes you gotta change route, sometimes... It's gorgeous. Nossa, ele cai na água. Ó, tem estrela. Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain. Me and my conscience had a talk today, told me when I see the trouble, better walk away. Wait, sometimes you gotta space out, sometimes you gotta change route, sometimes... Depois a gente leva jogar Blackpink. It's gorgeous. Frutinha aqui, hein? Sentei aqui e de RKzinho. Opa, tô Ó, pode pelo menos bater meus recordes antigos. Ah, que ódio, fica travando. O vermelho é o pior.
quarto. Não, fui o quinto. Nossa, Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain. Me and my conscience had a talk today, told me when I see the trouble, better walk away. Sometimes you gotta space. boa! Nossa, rico, gente. Nossa, rico.